Aqui vem o Sol, a estrela mais próxima de nós, fonte de luz e energia sem a qual não existiria vida. Toda água seria gelo, todo dia seria um inverno mais frio. Porque a flor precisa de seiva para florescer e o coração precisa de sangue para pulsar. O mesmo sangue pelo qual uma mãe constrói molécula a molécula o filho em seu ventre, fornecendo toda a matéria-prima que traz seu filho à forma. Mas é a Terra, em última instância, a matéria-prima de toda a vida terrestre. Cada molécula de nosso corpo é feita de átomos do mundo, que se agora nos pertencem, antes pertenceram a outro ser, e de elo em elo chegaremos à Terra. Não à toa várias civilizações reconheceram a Terra também como mãe, a fornecedora de matéria, no duplo sentido da palavra mater, mater-mãe, mater-matéria. Mas se a matéria nos traz a forma, a matéria sem energia é inerte, é sujeito sem verbo. Matéria e energia se unem para formar a vida, e a energia vem do sol. Mas não basta. Há um terceiro elemento sem matéria e sem energia, sem o qual não há o sopro da vida. A ordem, a hierarquia, a fórmula, o algoritmo, o logos divino, como queira chamar. É um algo que correlaciona as matérias e as energias no tempo e no espaço. Basta igualar todos os movimentos para que se finde a vida.
Por isso, a luz é um símbolo de tudo que leva à vida. Ela é energia e iluminação, a revelação da estrutura da realidade sem a qual os perigos à vida são maiores e mais ameaçadores. Eis que a sabedoria ilumina a mente, a inteligência ilumina a alma, e a luz afasta o medo da escuridão, pois com os sentidos perfeitos o homem consegue discernimento entre o verão e o inverno, entre a primavera e o outono, entre a hora de cultivar e a hora de ceifar, entre os caminhos da vida e os caminhos da obscuridão. E assim, olhando para cima, ainda verá um céu repleto de estrelas, e embarcará ainda no sonho inevitável de buscar nova morada em alguma delas. Afinal, o sol não é eterno. Sua energia transformou-nos em vida, está organizada em nós, pulsa em nós. E quando a inteligência é capaz de reconhecer e admirar o tamanho deste milagre, vem o sentido da responsabilidade, evoluir para que a vida não termine em trevas. A busca pela luz será a eterna jornada épica do homem, pois só quem busca a luz persistentemente se afasta das trevas consistentemente.